Boa noite, pessoal. Tudo bom com vocês? Espero que sim. Que estejam bem, né? Que teve um ótimo dia, que eu gravo à noite, então que teve. Que vocês tiverem um ótimo dia, né? E boa noite, né? Gente, mais uma mensaginha pra gente de hoje, pra gente aprender, né? Mais um pouquinho, tudo aquilo que Deus me ensina, eu tô passando pra vocês, né? Enfim, então vamos à nossa mensaginha de hoje, tá bom? Então, uma certa vez, tava tendo uns conflitos, sabe? Na minha vida aqui de pessoas, de contendas, né? Vou falar contendas, que briguinhas, essas coisinhas, reixazinhas aí. E eu fiquei muito angustiada, era como se eu sentisse que alguma coisa ia acontecer, meu coração doía. Como eu falei pra vocês, sou um pouquinho sensitiva, né? Pra perceber as coisas assim, uma coisa que vai acontecer e tal. Tanto pra alegria como pra dor, né? Tristeza. E eu sentia meu coração apertado, nossa, e eu fiquei aquela angústia, eu comecei a chorar. Eu falei, não, eu gosto de sair assim, como eu moro na zona rural, eu gosto de sair, lá em casa é pro quarto, aqui é pro mato mesmo, eu vou lá pro mato, no meio das árvores, e vou falar com Deus, perguntar o que tá acontecendo, por que meu coração tá doendo, por que tá acontecendo isso? Por que eu tô tão assim, apreensiva, chorosa, né? E doía, mas doía mesmo, chorar mesmo. E nisso ela falando com Deus, sentadinho, que eu sento lá, procuro uma sombrinha, sento, e sento pra bater um papo, assim, como se eu estivesse falando com Deus, assim, né? E eu chorando, eu chorava, doía, falei, você mandou, tira essa dor de mim, por que tá essa angústia, né? Seja o que for, e eu começando a orar, né? Falar com Deus, né? Pra tirar aquela dor, não sei o que situação que ia acontecer, né? Que ele desse o livramento, né? Eu não sabia o que era. A gente não sabe, a gente sente, às vezes não sabe o que é. E aí eu tava com facão, porque aqui eu ando, quando eu vou pro mato, eu vou de bota, de facão do lado, de calça, de chapéu. E tinha um galinho assim no chão, eu sentada ali conversando com Deus, eu peguei o galinho, falando com Deus, chorando, debulhando em lágrimas, né? E ali eu arrumando aquele pauzinho, tipo, como é que você faz assim, que você vai descascando um pauzinho? E eu fui deixando aquele pauzinho todo limpinho, sem a casca, ele ficou lisinho, limpinho, né? E tudo bem. Naquilo eu terminei de orar, botei o facão na bainha de novo. E olhei pro pauzinho, fiquei segurando aquele pauzinho na mão, parecia assim, nossa, eu fiz, vou ficar segurando um apego. E aí eu levantei dali, eu tinha falado com Deus um tanto, meu coração deu uma acalmada, né? Parei um pouquinho de chorar, levantei, saí andando, olhando a natureza, né? Adoro a natureza, e parei diante de uma roça de maracujina. E fiquei olhando a beleza da roça do maracujá. Falei assim, nossa, que tá grande, cresceu e tal. E nisso meu pauzinho caiu no chão. Eu pegada na cerca assim, o meu pauzinho que eu tinha moldado ele, né? Tinha caído no chão. Aí eu procurei esse pauzinho. Quem disse que eu achava esse pauzinho? Gente do céu. E eu olhava para um canto, e olhava para o outro. Nossa, mãe. E procurei esse pauzinho. Mas procurei, parece que eu fiquei apegada ao pauzinho, mas não é, porque isso aqui já estava me ensinando através daquele pauzinho, né? Depois que eu fui entender. Gente, juro, quando eu fui achar o pauzinho, ele tava, tinha uma árvore, uma plantinha assim, matinho, né? Assim, desse tamaninho, e o meu pauzinho caiu debaixo dessa plantinha, pequenininha no chão, e o meu pauzinho caiu ali debaixo, ficou escondidinha ali debaixo do pauzinho. E em volta tava cheio de gravetinho seco também, de formas diferentes, tortinhos e tal. E o meu ficou ali debaixo. Gente, juro, quando eu levei a mão para pegar o pauzinho, de repente, ó, isso começou a falar na minha mente aqui, no meu, né? Só a mensagem pra gente. Pra mim, né, que tá precisando daquela mensagem. Aí eu peguei o pauzinho, nossa senhora, esse pauzinho vai cair debaixo dessa plantinha, nunca que eu ia achar, mas eu achei, né? Tá vendo? Aí começou aqui, ó, tá vendo?
Ele caiu debaixo dessa plantinha. É como a minha proteção para você. Aconteça o que acontecer, eu estarei com você, estarei lhe protegendo. Não só a mim, mas tinha outra pessoa em jogo. E acho que o meu choro era mais por uma pessoa do que por mim. E eu nem sabia. E aí ele começou a falar ali comigo, assim, tipo, me dar um ensino ali na mente, né? Ó, você, ou a pessoa que tava precisando, é como esse pauzinho. Eu moldo, eu conserto, eu limpo, tiro todas as coisinhas que tá atrapalhando, deixei ele perfeitinho. Meu pauzinho ficou tão bonitinho, gente, juro. Dá até pra fazer aquele trequinho de cabelo. E eu deixo assim, e eu ainda coloco debaixo da minha sombra, tipo, da minha proteção, do meu amor, do meu cuidado. E aí daqueles que toca, daqueles que mexe, né? Ai, não é um ai, eu sou melhor do que ninguém, porque eu também entendi, eu entendo essas coisas, né? Ninguém é melhor do que ninguém. Deus tá aí com todos, protege todos, não tem um ser melhor do que o outro. Mas naquela hora era para mim, para uma proteção, para uma pessoa ali que era uma proteção para aquela pessoa. Ele queria falar, eu tô protegendo, eu tô cuidando, é eu que faço, é eu que moldo, e eu que cuido. E essa pessoa vai estar protegida dessa forma. Ai, gente, como é linda as coisas de Deus, né? Eu fico maravilhada. E aí me mostrou os outros pauzinhos, aquele tanto de pauzinho em volta. Pra mim achar aquele pauzinho, eu não sei, foi Deus mesmo que me ensinou. E ele falou assim, tá vendo esses tanto de pauzinho aí em volta? Cada um é de forma diferente, cada um é diferente pra mim. Eu trato de forma diferente. E olha pra você ver, nem todos estão limpos. Como o seu pauzinho, tipo, como a gente. Como eu, como aquela pessoa que tava precisando dele naquele momento. Né? Então, é como se essa pessoa tivesse aquele cuidado dele, do amor dele, porque também ama ele. Porque com Deus funciona assim, se você se doa para Deus, se você ama, você recebe de volta o amor dele. É um pai, gente, é um pai. Se você ama seu pai, se você cuida do seu pai, sua vida é igual diz a palavra, a sua vida é... Você não morre cedo, né? Eu esqueci como é que fala lá o versículo da Bíblia. Sua vida é prosperada na terra, como é que fala? Vive mais na terra, esqueci, né? Não vou lembrar. Então, assim, tá aí, gente, o ensino de Deus é tremendo. E eu fiquei maravilhada, vou ter pra chorar de novo, porque aí eu fui só gratidão, né? Ai, meu Deus, obrigada, gratidão, gratidão é a sua proteção. Agora eu tô entendendo, ia acontecer alguma coisa, o Senhor vai proteger, o Senhor vai calar alguma coisa, alguém, ou alguma coisa que vai, uma situação que vai acontecer errada, e o Senhor vai proteger. Tanto essa pessoa como a mim. Gente do céu, aconteceu sim. Eu não vou falar porque não cabe a mim falar sobre o acontecimento, mas aconteceu de vários pauzinhos tá em volta, que significava pessoas. E essa pessoa ali no meio, né, sendo atacada, pisoteada. Mas Deus é assim, ele levanta também pessoas para ajudar. E Deus levantou naquele momento. Não só uma, mas como muitas. E ajudou essa pessoa. Tirou essa pessoa daquele crivo, daquela situação que armaram para ela. Viu como é linda as coisas de Deus, gente? Como ele nos protege, como ele nos ensina. Como é bom quando você sentir alguma coisa, correr para os braços do Pai e falar com ele. Ó, como é bom. Ó, eu na oração, moldando ali aquele pauzinho, eu achei que não era nada. Mas Deus começou a falar comigo na hora que estava moldando, que eu estava moldando o pauzinho. Mas ele só foi, né, me entregar isso aí quando o pauzinho caiu. E no meio de vários, para ele falar, no meio dessas várias pessoas aí. Ele ama todas, ele não falou que ele não ama aquelas pessoas que estavam ali, fazendo aquele acontecimento. Ele ama todas. O problema tá em quem adora Deus, quem, né, quem serve, quem o ama, para quem não adora. Ou então o problema tá também em quem quer trazer o mal, não o bem. Entendeu? Essa é a diferença. Eu não tô falando assim, mas aqueles pauzinhos se representavam pessoas, também representam, e Deus ama pessoas. Mas a diferença tá, quem é que vai fazer o mal? E quem é que vai fazer o bem? Deus vai proteger quem? Quem tá fazendo o mal ou quem tá fazendo o bem? Fica a dica aí.
Lindo, né? Ai, gente, Deus é muito tremendo. Eu creio que Deus vai me mandar muitos ensinos lindos para mim estar passando para vocês. Estou dividindo, um aconchegozinho aqui, ó, do nosso lar aqui. Gente do céu, ó, fica aí com essa mensagem linda no coração de vocês. Aprendam muito mais a se chegar mais em Deus. Não desejar mal para o próximo, não pensar mal. Fazer de tudo para fazer o bem. Eu sei que é difícil, mas, né, porque a gente vive numa situação difícil, mas a gente consegue. A gente consegue. A gente consegue não guardar mágoa. A gente pode te pisar, mas você não vai guardar mágoa. A gente consegue, gente, é sério. É benção sobre benção, misericórdia sobre misericórdia. A gente se limpa de uma forma tão grande que pode te cuspir, pode te pisar, igual fez com Jesus lá, cara. E ele só falou, Pai, perdoa, porque eles não sabem o que fazem. E isso a gente consegue aprendendo. Ó, olhando as pequenas coisas, aprendendo com Deus, falando com Ele. Pai, me ensina a ser assim e tal. É tremendo, gente, as coisas que Deus nos ensina. As pequenas coisas têm uma grandiosidade que eu costumo dizer. Beijo, fica com Deus.